Tô. Tem uma Mônica querendo falar com você no telefone. Peraí. Alô? Bora. Te dou uma carona. Isso não significa que eu vou dar pra você. Tem nem um centímetro meu que pensou nisso. Tá rolando uma mostra, só filme da Novel Vague. Tá passando novela no cinema? Que foi? Ai! Nossos aços simplesmente não combinam. Eu nem sabia que tinha uma lua pra cada pessoa. Eu nunca entendi esse pessoal que medita. Eu acho que ia ficar com sono. Eu venho toda terça. O problema é que a gente é diferente em tudo. É como se eu fosse água e ela fosse óleo, sabe? Como tá se sustentando? Com essas festas malucas? Performances, mãe. Performances. O amor é difícil mesmo. Você já amou alguém? Lógico. Tô amando essa menina aqui com esquina. Olha que gracinha. Podem começar as provas. Acho que a gente tem que ser livre pra viajar, conhecer gente. Tá a fim de ficar com alguém, é isso? Como que você vem me ver? Não vai dar. Você nunca vai achar que vale a pena ficar contigo se você não achar também, Eduardo. Fala pra mim, qual é a primeira coisa que vem na sua cabeça, sem pensar muito, Eduardo? Mônica. Dizer que existe razão nas coisas feitas pelo coração. E quem irá dizer que não existe razão? Eu te amo. Tô velha pra esse tipo de coisa. Tá bom. Desculpa. Não te amo mais.